Para nossa cozinha, porque hoje eu estou recebendo aqui um chefe super especial, Alexandre Souza. Olá! Bom dia, querido. Bom dia. Tudo bem? Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Né? Aqui é o nosso programa, um prazer. A satisfação minha estar aqui, né? Poder... Me conta como foi que você ingressou na culinária? Paixão? Paixão à primeira vista. Foi, né? Então, assim, comecei essa parte da gastronomia, né? Essa parte de pães, salgados, bolos e biscoito. Em 93, né? Sendo aluno do Senai. Sim. E aí comecei a caminhar, buscando melhorias, se qualificando, sim, né? E aperfeiçoando meus conhecimentos dentro da área, né? E hoje eu já estou há 26 anos nesse trabalho, né? Assim, dando consultorias em vários estados, né? E hoje estou aqui em Teresina, né, para prestar consultoria também. Presto consultoria hoje também lá na Vanille Pastisserie, uhum, onde eu faço todas essas belezuras aí, essas tranças, bolos, sobremesas, né? Então... Eu sempre digo, sabe, chefe, que na nossa vida, tudo que a gente faz com amor, o resultado não poderia ser outro. É o sucesso. E quando eu falo do sucesso, eu não falo do sucesso propriamente dito, de você dizer assim, ah, porque eu preciso... É o sucesso que você tem em você, no seu coração, de você saber que você está fazendo algo que vai ajudar outras pessoas também a terem a sua própria história. Porque ensinar, gente, é um dom, é uma arte. É preciso que você seja uma pessoa muito sensível mesmo para você estar passando o que você tem de conhecimento para outras pessoas. E isso é algo que você faz aí há 23 anos e eu tenho certeza, Alexandre, que muitas histórias de vida já foram mudadas a partir dessa sua troca de experiência. E como isso é bom, né? Sim, é gratificante, né? Assim, porque você passar conhecimento é muito bom, né? Você passar conhecimento para o próximo, então, assim, você ajuda até ele despertar algo que ele tenha, né, dentro dele. Assim, muitas vezes, assim, só precisa de um apoio, né? E esse apoio pode ser esse momento aqui, né? Esse momento você tá ali desenvolvendo em casa, já pode ser até uma forma de você gerar uma renda para você que está em casa querendo criar os seus produtos, desenvolver seus produtos, aprender novas técnicas, né? Então, assim, esse é o momento. Então, assim, aqui você aprende, né? Não precisa de equipamentos sofisticados para você fazer. Então, assim, nós vamos fazer aqui essa receita, assim, com simplicidade, uma receita que você pode fazer em casa e você vai gerar uma renda para você, né? Então, assim, aqui é um primeiro passo para quem quer iniciar nesse segmento, assim, que eu amo, né? Assim, como você falou, aqui você concentra todas as energias boas, né? Aqui dentro de uma receita dessa, né? Eu já falei, inclusive, aqui, Alexandre, tem um filme Como Água para Chocolate. Uhum. E esse filme é um clássico. Eu gosto sempre de estar assistindo ele novamente, porque é um filme que fala exatamente sobre a questão do cozinhar com problemas, com mágoas, com dores, sim, né? Porque você leva tudo aquilo para aquilo que você está fazendo. Então, todas as vezes que você vai lá para sua casa para fazer uma comida, para fazer alguma coisa, ou que você vai reproduzir, por exemplo, essa receita, se você não for com amor, com aquela certeza de que a receita vai dar certo, ela não vai dar certo se você, sim, não for com essa certeza, porque tudo na nossa vida é movido da nossa energia, da certeza, nossa força, da gente acreditar que vai dar certo, né? Com certeza, né? Então é isso. Então faça essa receita, faça vamos fazer com amor. Exatamente como ele vai falar aqui, olha, a gastronomia, ela é uma... Ela tem, como é que eu posso falar? Ela é uma arte, não. A gastronomia, ela é precisa com relação a quantitativos. Sim, né? Sim, sim. É uma técnica, tá, gente? Que é preciso realmente você entender que dentro da gastronomia tem Nós temos essas medidas, né, que nós não podemos fugir dela, né? Então, tá, assim, essas medidas é que vai dar a certeza do que você vai ter um bom produto. Exatamente. Né? Então, assim, aqui, né, como essa receita aqui que vocês vão estar pegando, assim, pronto. Aqui nós vamos colocar, assim, um exemplo, vamos colocar aqui dois ovos. Então, assim, são receitas, tem que seguir os padrões, né, da receita, de assamento, dos tempos que ela precisa para que dê o resultado final que você quer. Então, né? Então, só assim... você seguir. Agora, se você não seguir, se você seguir, porque também tem isso, né? Você segue a receita bonitinho, mas ali você já está fazendo, dizendo, eu sei que não vai dar certo, ela não vai dar certo. Agora, se você seguir bem direitinho, à risca,
E você disse, ah, eu vou fazer bom demais, vai dar super certo, ela vai dar certo. Então, se você acha que você não é capaz de fazer igual a dele, você é capaz sim, é só você acreditar. Copia aí os ingredientes dessa receita que está na tela, segue bem direitinho para você fazer essa rosca de calabresa. A gente vai precisar de 1 quilo de farinha de trigo, 20 gramas de sal. Olha lá, vamos pesar os ingredientes, tá, gente? É importante pesar todas as quantidades. 50 gramas de açúcar, 2 ovos, 50 gramas de margarina, 10 gramas de fermento seco, 500 ml de água. Para o recheio, você vai precisar de calabresa, catupiry e cheiro verde. Como você vai aprender? É vendo a partir de agora o chefe Alessandro ensinando para a gente, né? Bora lá. Vamos nós, então. Então, assim, inicialmente, como é que nós vamos fazer? Assim, você primeiro une os ingredientes secos, né? Uhum. No caso aqui, a farinha de trigo, o sal, o açúcar e o fermento. Então, depois que você une esses ingredientes secos, você mistura até ficar uma mistura homogênea para que você possa diluir esses ingredientes dentro da farinha, tá certo? Esse é o primeiro passo para que a sua receita dê certo. Então, vou começar aqui com o fermento, certo? Esse fermento aqui, nós temos ele de duas formas. Nós temos esse fermento biológico seco e temos esse fermento biológico fresco, que é um fermento gelado em barra de 500 gramas, certo? Eu vou estar trabalhando com esse aqui, fermento seco, ok? Aqui, o que é que eu vou fazer? O fermento, ele precisa ser misturado inicialmente com a farinha de trigo, certo? Misturei aqui. Em seguida, eu vou logo com o açúcar também, ó. Coloquei aqui meu açúcar, certo? Aqui, os ingredientes que eu já estou colocando, ele já foi pré-pesado, tá certo? Pesei tudo direitinho, nas quantidades que foram passadas para vocês aí, nas proporções, tudo correto. Então, assim, seguindo a receita, pesando tudo direitinho, não tem porque dar errado, ok? Coloquei o açúcar, misturei também, aqui, ó, vou sempre dando essa misturada. Entro com o sal agora. Coloquei o sal. Dou essa leve misturada de novo. E aí agora eu já vou com os ingredientes. Os líquidos. Óleo, certo? Alexandre, eu poderia colocar uma margarina, uma manteiga? Sem problema nenhum. Poderia sim, tá certo? Eu prefiro o óleo porque é 100% gordura, né? E ele vai te dar uma maciez melhor, uma vida útil melhor para o produto que você vai estar fazendo, tá bom? O ovo. Aqui. Na receita de vocês também, aí vocês vão ver que quem for fazer em grande escala para venda, um dono de padaria ou dono de uma confeitaria, tem um ingredientezinho chamado reforçador. Esse reforçador é só para ele dar mais uma vida útil maior na massa quando ela vai estar num processo de fermentação. Uhum. Se você vai estar fazendo em casa, né, para não tem a necessidade de você colocar e vai dar o mesmo resultado. Por quê? Porque o tempo que você vai deixar esse produto fermentando vai ser menor do que o tempo que você vai estar numa padaria que tem uma grande escala de produto, tá certo? Então vamos aqui com a água e aqui nesse momento nós vamos só unir aqui essa massa e aí nós vamos já ter que entrar com o processo manual, né? As minhas mãos já foram lavadas, higienizadas, né? E nós vamos ter que usar aqui as mãos, não tem jeito, tá certo? Aqui tem hora que vai ter que ser mesmo com a mão para você dar o ponto correto da sua massa. É a mão na massa, a verdadeira mão na massa, né? Então assim, eu vou já entrar aqui. E se você tiver dúvidas sobre essa receita e quiser fazer alguma pergunta para o nosso chefe, você pode mandar mensagens aí para a gente, tá? 994-11-7777 é o WhatsApp que você fala direto aqui com a nossa equipe, com o Revista Meio Norte. A gente lê a sua mensagem ao vivo, a gente tira a sua dúvida, tá? Se você quer perguntar alguma outra coisa. Ah, Carla, nessa rosca de calabresa eu posso rechear, eu não gosto de calabresa, eu posso colocar frango, eu posso colocar carne de sol, que é muito típica nossa, muito né? A carne bem. De sol. Perfeito. Pode também, né, chefe? Perfeito. Então, assim, aqui é só um exemplo do que vocês vão desenvolver na casa de vocês, na empresa de vocês, né? Nós vamos fazer nós estamos fazendo aqui de calabresa, mas você pode fazer de frango, de camarão também, né? De carne do sol. Então, assim,
de queijo, vai depender da criatividade de cada um. Então, assim, essa parte vou deixar para vocês escolherem o gosto de cada um, tá certo? Então, aqui eu tô só dando essa misturada aqui, ó, na massa. O que é que eu tô fazendo aqui? Eu tô somente sovando para que ela crie uma liga, né? Depois que ela criar essa liga... Você vai fazer uma bola. Eu vou dar um descanso, vou fazer uma bola e vou dar um descanso nessa massa. Com 1 quilo, eu consigo fazer 2 tranças dessas, certo? Com 1 quilo, eu consigo fazer 2 tranças de duas roscas de calabresa, né? Vou jogar aqui na mesa. Ok. Certo? Vou estar jogando aqui na mesa. Jogando aqui na mesa. É sempre ideal que você tenha uma base. É, você tem que ter uma bancada, né? Uma bancada, né, para você poder sovar trabalhar ali. Você vai dando essa sovada aqui, ó. A massa. Somente para ir sovando a sua massa, para que possa dar uma liga nela. Aqui você, o que é que você pode fazer também? No caso aqui, eu trouxe esse rolozinho aqui, ó, que vai facilitar a minha vida. Deixa eu só passar uma águazinha aqui na minha mão, rapidinho. Tem pergunta aqui para você, viu, chefe? Deixa eu dar uma olhada aí, o que é que estão perguntando aí, o pessoal de casa, quem tá do outro lado da tela. Ô, coisa gostosa, é quando a gente recebe a participação das pessoas, né? Qual o tempo de forno? Posso trocar o catupiry por queijo mussarela? Pode sim. O que é que acontece? Você pode colocar o queijo mussarela? Pode. O catupiry ou o queijo mussarela é só para dar liga, né, no recheio. Então, você vai dando uma liga no recheio e vai... para sua rosca de calabresa ficar cremosa. Então, assim, eu posso colocar requeijão? Pode também. Pode também. Então, assim, essa parte não tem problema nenhum. Vocês podem colocar, certo? Qualquer que não tipo vai alterar. De queijo, na verdade, qualquer tipo, né, de queijo, na verdade. É. Não vai alterar nada, certo? Tá. O tempo de forno? O tempo de forno. O tempo de forno aqui vai ficar em torno de 20 a 25 minutos, certo? Se vocês forem fazer no fogão de vocês de casa, coloquem lá, tem médio, mínimo e máximo. Vocês colocam na temperatura média, que vai ser a temperatura de 180 graus. 180 graus, okay, certo? 180 graus durante 20 minutos, sem mexer. Colocou 20 lá, minutinhos só? 20 minutinhos. Nossa, rápido, já, né, vai estar assado, pronto para servir para a família, para os amigos e para os filhos também, que estão em casa agora nesse período de férias. Pois eu acho que é o prato ideal. É o prato ideal para a criançada, né? Para a criançada. É, né? Para a gente também, para todo com mundo. Certeza. É um prato que vai aí agradar, com certeza, famílias inteiras, né? E já que a gente está falando de criançada, deixa eu aproveitar e chamar ela, Mônica Freitas, ela que traz um recadinho aí pra gente, super especial, direto da Marina Baby. Baby Live. É bebezinha ainda, né, gente? É, mas a Mônica pode comer ali com o Fabrício, né? Em casa, com a família, reproduzir aí também, né, esse período de férias. A Mônica é sempre festiva, ela gosta de reunir muita gente lá na casa dela, né? Então, essa trança aqui, ela é bacana, por quê? Porque você vai fazer 2 tranças, né? Com uma receita de 1 quilo, sim, dá pra fazer 2 tranças, né? Certeza. Né? Então, assim, aqui o que foi que eu fiz? Eu só sovei minha massa, né? Para que ela criasse essa ligazinha aqui, para quando eu for colocar o meu recheio aqui nessa massa, pronto. Só fiz exatamente isso, sovei ela com esse rolo, né, para ela criar essa liga, né? Vocês lembram como é que ela estava no início? Então, sim, assim, ela estava bem esfarelada. Eu só fiz unir essa massa para que ela criasse essa liga e desse esse resultado que eu quero aqui. Agora ela vai descansar? Agora ela vai descansar, você dá um descanso nela, então, certo? Tá. Um descansinho aqui você pode... Varia muito, assim, como Teresina é um pouco mais quente, então, assim, esse descanso a gente reduz um pouco. Não precisa, certo, ficar 10 minutos, 5 minutinhos de descanso você já pode trabalhar com ela e já vai se vir da forma que é pra ser. É o tempo que a gente vai para um pequeno intervalo comercial, aí eu volto pra cá e também... Vai ser bom demais. A Aline, coloca a foto aí de um bebezinho lindo. Como é o nome dele? É, o Edinho veio aqui embaixo, veio aqui na sala do seu Robert, pedir para eu mostrar a foto desse lindão, é o Davi Joabe. Ele assiste ao nosso programa Revista Meio Norte, junto com a família. É um apaixonado, hein? Hein, Edinho? Você é um apaixonado. Olha, minha gente, que coisa mais fofinha. Oh, minha gente.
Feliz aniversário, meu amor. Muita paz, saúde, muitos anos de vida. Que Deus te abençoe, viu? Obrigada aí, Edinho, por ter essa criança tão linda hoje aqui, deixando o nosso programa muito mais bonito, por trazer essa foto tão especial pra gente aqui, tá? Beijinho, beijinho de toda a equipe aqui do nosso Revista Meio Norte, da TV Meio Norte, pra você, do nosso Edinho, aí pra você, seu lindão, parabéns, tá? As crianças, elas mexem com a gente, né? Não tem jeito, né? São uns pedacinhos de gente ali que impulsiona a gente para frente, ai, não tem jeito. É tudo, né? É tudo. São muito sinceros. Muito, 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 muito. Inclusive, essa receita aqui, ela é ótima para a criançada aí, esse período agora de férias, é uma ótima dica. E por falar que são nomes, inclusive, que podem entrar para um destaque não só nacional, mas são nomes que podem disputar, sim, quem sabe, as Olimpíadas, né? Porque é a juventude, é a garotada aí, apaixonada pelo esporte, a gente sabe a importância do esporte na vida, né, de uma criança, de um adolescente, de um adulto, e que realmente faz toda uma diferença, né? Afinal de contas, o esporte, ele tem que estar presente na nossa vida. Inclusive, sobre isso, eu vou conversar também daqui a pouquinho com a doutora Joeline Cerqueira. Ela já está aqui comigo, ginecologista também, especialista em reprodução assistida. A gente vai falar sobre a menopausa. Se você tem dúvidas, já pode começar aí a mandar mensagens para a gente. Já tem várias perguntas aqui para a doutora Joeline. A gente vai para a segunda etapa agora da receita, sim, né? Para poder depois ir ali para entrevista. Passamos o tempo de descanso da massa. Já tivemos aqui o descanso, né, da massa. O que que aconteceu com esse descanso da massa agora? Ela dobrou de volume. Uhum. Então, assim, quando ela chegou nesse perfil, certo? Dobrou o volume dela, é a hora que eu vou abrir a massa para eu entrar com o meu recheio. Okay. Certo? Então, assim, esse descanso é fundamental que você faça em casa, tá certo? Não tem como ficar sem fazer. Eu dou uma leve polvilhada aqui com farinha. Vou abrir ela aqui nesse formato aqui, ó. Esse formatozinho aqui, de comprimento. Abrir aqui. Pronto. Abri minha massa. Venho agora aqui com o meu recheio. O meu recheio aqui, ele já está com todos aqueles ingredientes que vocês viram lá, com catupiry, cheiro verde. E a calabresa, certo? Aí eu espalho aqui. Você sobre passou a massa. No processador? Não, foi? Só ralei. Só ralou. Só ralei. Pronto. Né? Ralei naquela partezinha mais fina do ralo. Uhum. Fiz aqui. Depois desse processo, aí você vai enrolar aqui sua massa, ó. Vai envolver todo esse recheio. Fiz aqui, vou envolvendo todo o recheio. Vai virando uma espécie de como se fosse um rocambole. Isso, uma espécie de um rocambole, né? Então, assim, vai dar este formato aqui, certo? Depois que dá esse formato, aí você vem com uma faquinha aqui, ó. Corta em três partes iguais. Ai, que massa linda. Né? Você cortou aqui em três partes iguais. Solta ela aqui, uma da outra. Deixa eu só cortar mais um pouquinho aqui para ficar melhor. E não tenha medo, porque a massa ela vai soltar, ela tá, vai, gente? Soltar mesmo. Porque ela, não? Já tá nessa... Aqui ela já tá nesse processo já de fermentação, né? Aí eu vou lá e faço a minha trança, ó. Ok. Fiz aqui ela. Então aqui, você pode tanto deixar ela nesse formato que está aqui, nesse formato, ou então a gente dá uma alongadazinha nela mais, só vai soltando ela um pouquinho a mais. Essa forminha aqui de vocês, a forma de bolo, vocês já pegam aqui, ó. Passa um pouco de óleo, só para que ela dá não... Dá aquela pincelada para ela não grudar. Não grudar, né, ó. Fiz aqui. Vou para cá. Solto ela aqui dentro. E aqui dentro, nessa partezinha aqui, ó, eu junto com essa outra, que é o segredo para que ela não solte. Entendi. Então, assim, depois dela pronta aqui, certo? Aí eu vou para minha decoração. Você pode pegar rodelas de calabresa,
soltar sobre a massa. Viu, doutora, como é fácil? A gente pensa que é difícil, não é não. Não tem dificuldade. Lembrando que essa receita completa vai estar lá no nosso Instagram. E a produtora Laysa daqui a pouquinho vai fazer essa outra aqui para o Instagram. Depois você vai fazer esse passo a passo para a nossa produção gravar para o Instagram do programa. Se você ainda não está seguindo a gente, vai lá e segue @ Revista Meio Norte, tá? A gente vai agora para a nossa entrevista. Vamos falar com a doutora Joeline Cerqueira sobre a menopausa. Mas antes dessa entrevista, deixa eu falar aqui do Silvio. E olha o resultado, gente, da rosca, da trança, né? Uma rosca trançada de calabresa. Eu já vou, inclusive, aqui, ó, já provar. Pode, chefe, sim. Agradecer também sua vinda aqui no programa, né? Ah, eu que agradeço, né? Assim, muito obrigado pela oportunidade aqui de estar apresentando o meu trabalho para vocês. Assim, é uma alegria grande, né? Então, assim, façam em casa, não deixe de fazer, tá certo? Sim, tá aqui o produto já acabado, então, assim, já vai estar provando. Uma delícia. Né? Então, assim, olhem a textura dessa massa, tá certo? Perfeita, gente. A textura da massa, como está, ok? Muito bom. Certo? Muito bom, muito bom. Fica essa dica aí pra vocês. Obrigada, chefe. Muito obrigado, eu que agradeço. E a oportunidade. Tá bom? Se estiver por aqui, vem aqui nos visitar, tá certo? A gente tá finalizando o programa de hoje. Lembrando, gente, que amanhã... aqui em Teresina, no Centro de Convenções, a gente vai ter quem? Ela, maravilhosa, Isadora Pompeu, já é amanhã. E se você ainda não garantiu a sua entrada, corre, porque você tem a oportunidade, inclusive, de comprar com uma meia social. Você doa 2 quilos de alimentos não perecíveis ou uma lata de leite em pó desnatado e você já compra aí com precinho reduzido lá nas livrarias Shekinah, no Teresina Shopping, Shopping Rio Cotia. Com ela que eu me despeço de hoje. Tchau, gente!